Em 31 de dezembro de 2019, a Organização Mundial da Saúde, OMS, recebeu um alerta sobre vários casos de pneumonia ocorrendo na cidade de Wuhan, na China. Pouco tempo depois, o vírus SARS-CoV-2, uma das 7 variantes do coronavírus, era apresentado ao mundo, matando milhares de pessoas de todas as idades e classes sociais. Olá, eu sou o Ivan Lima e você é muito bem-vindo aqui no canal Fatos Desconhecidos. Agora com esse cenário maravilhoso, como você pode ver, não é? Aqui na casa de Papai Noel, e aqui estaremos até a comemoração do aniversário desse grande aniversariante que é Jesus Cristo no final do mês. Combinado? Então vamos ao assunto de hoje. A Covid-19, doença transmitida pelo vírus SARS-CoV-2, foi uma parte da história moderna que a grande maioria de nós prefere esquecer. Mesmo porque, infelizmente, muitas foram as famílias em inúmeros países que perderam seus entes queridos devido à pandemia. Só no Brasil, entre 2020 e 2022, foram registrados mais de 35 milhões de casos, sendo que destes, 689.665 resultaram em óbito. No mundo, o número de mortes é assustador. 6.630.000 mortes, segundo informado pelo Google. Durante todo o ano de 2021, os maiores laboratórios do mundo começaram a produzir a vacina, que trouxe um certo consolo e esperança às pessoas. Mesmo assim, as vacinas não são 100% eficazes contra a doença ou contra o vírus, mas ajudaram a diminuir bastante o número de infecções e mortes. Por praticamente 2 anos, fomos obrigados a usar máscaras protetoras, o que também contribuiu para a doença não proliferar com tanta facilidade como aconteceu no início. Fomos orientados a manter distância de pessoas que amamos, sem falar naquelas que, por apresentarem sintomas inerentes à doença, precisavam manter-se isolados e sem o direito de ter alguém próximo para, ao menos, conversar e passar o tempo. Fomos testemunhas de várias empresas e comércios fechando suas portas por não terem mais condições de continuar devido às consequências financeiras que a pandemia trouxe. Afinal, os clientes estavam em casa confinados, as ruas estavam vazias e não tinha praticamente ninguém para comprar os produtos. É certo que quem se deu bem na pandemia foram as empresas que ofereciam serviços e produtos virtuais ou aceitavam encomendas por meio de suas redes sociais. A pandemia do Covid-19, além de tudo, mudou muito o comportamento das pessoas de um modo geral. Os abraços e beijinhos no rosto se tornaram coisas do passado, sendo substituídos por novo jeito de cumprimentar com as mãos, que não é nem pegando, mas fechando os punhos e simulando um soquinho na mão do outro. O efeito psicológico também teve grande influência no comportamento das pessoas, especialmente das mais sensíveis. Só que agora, no final de 2022, quando todos pensávamos que essa triste parte da história humana tivesse ficado para trás, eis que a China faz uma movimentação inesperada e indesejada na cidade de Guangzhou, situada mais ao sul do país. O fato é que o governo chinês construiu cerca de 250 mil leitos para quarentena em razão de um novo surto? É simplesmente inacreditável, mas é real. A informação foi divulgada pela agência de notícias AP News,
na quinta-feira, dia 24 de novembro de 2022. Em novembro, foram registrados vários novos casos em Guangzhou, sendo o maior número registrado neste ano. Adepto da política Covid-zero, o governo chinês, então, decidiu construir uma vila para receber não só infectados, como também para os assintomáticos. São 130 mil leitos para os que já estão doentes e 115 mil para os demais. Essa quantidade de leitos, evidentemente, levantou questões e trouxe à tona medos passados. Será que vai acontecer tudo de novo? Essa é uma questão que não quer calar. O fato é que no início de novembro de 2022 foram registrados 4.420 novos casos, o maior número de infectados desde a contagem feita em maio deste mesmo ano. O aumento de casos foi anunciado um dia depois de o governo firmar um compromisso em relação ao controle sanitário e uma limpeza dinâmica nas cidades para evitar o avanço da Covid-19. Segundo disse Hu Xiang, um oficial de saúde chinês, devemos permanecer fiéis ao princípio de colocar as pessoas e vidas em primeiro lugar, com a estratégia de evitar importar a Covid de fora. A maioria das infecções foi registrada na cidade de Guangzhou. Por isso mesmo, foi a região escolhida para a construção dos leitos. A política de Covid zero da China, que inclui quarentenas, lockdowns e testes rigorosos para identificar os focos de infecções, tem sido efetiva para manter o número de casos no país abaixo da média mundial. De acordo com fontes do governo, eles estão fazendo e farão de tudo para conter o avanço da doença. Diante de uma expectativa frustrada do mercado, que esperava uma melhora substancial para este fim de ano, o governo chinês tem adotado medidas ainda mais rígidas e isso tem afetado a produção das fábricas do país. Além disso, tem prolongado o tempo de escassez nas cadeias de produção, especialmente se tratando de semicondutores. O confinamento obrigatório envolve até mesmo pessoas que morem no mesmo bairro onde houve um só caso confirmado. E isso não só preocupou o mundo todo, como também deixou trabalhadores chineses irritados e contrariados. Porém, conhecendo o histórico da China, quem é que tem coragem de protestar contra o governo? Apesar disso, em outubro, houve um pequeno protesto contra o governo de Xi Jinping, em Pequim. Em um dos cartazes, podia-se ler o seguinte: sem testes de Covid, nós queremos comer. Sem restrições, queremos liberdade. Sem mentiras, queremos dignidade. Sem revolução cultural, queremos reforma. Sem líderes, queremos votos. Não sendo escravos, podemos ser cidadãos. No entanto, o governo chinês ainda achou melhor fechar restaurantes, escolas, academias e parques. As medidas tomadas também geraram outro raro protesto, desta vez na cidade de Zhengzhou, onde está localizada a principal fábrica da Apple na China. Eles protestavam contra as condições de trabalho impostas pela fábrica durante o surto da doença. Os funcionários têm sido mantidos em alojamentos para evitar impactos na produtividade da fábrica e um surto maior da doença. Como se vê, o que importa é a produção, o lucro, enquanto a vida humana só tem importância para fazer tudo isso funcionar. Porém, diante dessa manifestação, o governo chinês reagiu, colocou a cidade de Zhengzhou
em lockdown no dia 24 de novembro. O confinamento deve durar 5 dias, período no qual o governo fará uma série de testes em massa para identificar focos da doença. Para o resto do mundo, que vê atônito a possibilidade de retorno dos dias escuros da pandemia, não há notícia pior. Já para os teóricos da conspiração, há algo maior por trás de tudo isso. Mesmo porque a China é um país que ainda no século XXI costuma cobrir seus problemas com uma fumaça mais densa do que aquela que polui e cobre suas maiores cidades há décadas. O que estamos presenciando na China pode ser o início de uma nova era? Um recomeço? Tem a ver com a nova ordem mundial? Ou seria mesmo só o amor que o governo sente pelos seus cidadãos? E devido a isso, esteja agindo como uma mãe superprotetora? Comente aí embaixo o que você pensa sobre essa questão. Enquanto o imbróglio se desenrola na China, os outros países têm retomado timidamente alguns procedimentos que inibem a proliferação da doença. E o Brasil não está fora disso, uma vez que alguns estabelecimentos estão exigindo, de novo, o uso da máscara. Se estamos próximos de um colapso mundial, não há como afirmar. Mas o futuro, meus amigos e amigas, nunca esteve tão obscuro como se encontra neste presente momento. Bom, se gostou desse vídeo, dê seu like. Combinado? Não custa nada para você, mas é muito importante para o canal. Se ainda não é inscrito, inscreva-se e acompanhe todos os nossos vídeos. Você vai gostar, com certeza. Um grande abraço, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!